Boa noite. Legislativo repudia serviço de empresa responsável por obras de canalização. Entendemos que era necessária essa moção de repúdio para essa empresa dar uma resposta. Dar uma resposta à Prefeitura Municipal e principalmente à comunidade do bairro José Alexandre, que está já há 3 anos sofrendo com esse problema. Vereador Gil Krug comemora a liberação de emendas parlamentares para Passo Fundo. Para o auxílio na conclusão da ampliação do Hospital Municipal, onde é uma das reformas mais importantes que vem no município esperando a conclusão, pois irá com certeza desafogar os nossos outros 2 hospitais. Comitê Popular por Saúde emite nota questionando restrições adotadas contra a Covid-19. Não se pode conter o avanço do vírus apenas fechando locais públicos nos finais de semana e mantendo unidades comerciais que têm flagrante imensa aglomeração. Em maio, o programa de incentivo ao aparelhamento da segurança pública arrecadou 4 milhões. Isso nos possibilitou a aquisição de mais de 100 viaturas para as nossas forças de segurança pública, bem como o reaparelhamento de todas as áreas, tecnologia, armamentos, EPIs. A partir de agora, no canal da Comunidade. A semana começou com a aprovação de um importante documento no Parlamento Municipal. Por iniciativa do vereador Altamir dos Santos, foi apreciada uma moção de repúdio ao serviço da empresa responsável pela canalização do bairro Záquia. O descaso da referência obras e sinalização vem sendo denunciado pelo vereador Altamir dos Santos há bastante tempo nas redes sociais. Estamos aí com a nossa moradora que mora de frente com esse problema, né? A dona Salete. E quanto tempo, dona Salete, esse problema aqui existe? Já faz uns quase 2 anos já que tem esse problema, já caiu carro, caminhão aqui dentro, criança, cachorro. A empresa de Erechim foi contratada por meio de licitação para realizar melhorias na infraestrutura do bairro José Alexandre Záquia. Por favor, vamos resolver essa melhoria. Não aguentemos mais a insegurança, até mesmo o risco de vida que hoje corremos em nossa comunidade. Na tribuna, o parlamentar contou que o projeto, dividido em 2 fases, ultrapassa R$1,5 milhão e previa a drenagem pluvial, sinalização e o passeio público em diversas ruas. Porém, a obra com garantia até 2023 foi entregue e a qualidade não agradou a comunidade. Essa empresa ela veio iniciar esses trabalhos no ano 2017 e deu por entregue à Prefeitura Municipal no ano 2018. Dentro disso, em pouco tempo, aquelas obras começaram a gerar muito problema. Problemas que... insegurança, preocupação, em que sentido? Em sentido, assim, de acidentes. Acidentes com veículos, acidente com crianças, acidente com animais, assim, numa realidade de um trabalho que foi mal executado. Mal executado por material de péssima qualidade, dá a entender, né? E também, assim, mal feito. Por este motivo, uma moção de repúdio foi protocolada. Essa moção de repúdio, ela vem, assim, dentro de um descontentamento por parte do vereador, hoje, legislando na Casa Legislativa, de essa empresa ser notificada 2 vezes pelo Poder Executivo. E mesmo assim não deu retorno algum, né? Então, dentro disso, agora, também foi realizada a fase 2. Né, dessa drenagem de canalização do bairro Záquia lá. Concluíram a obra, mas aí, até o momento essa empresa não deu como pronta para o Poder Executivo, para a Prefeitura Municipal. Mas já se encontra com grandes problemas também essa fase 2. Né? Então entendemos que era necessário essa moção de repúdio para essa empresa dar uma resposta. Dar uma resposta à Prefeitura Municipal e principalmente a comunidade do bairro José Alexandre Záquia, que está já há 3 anos sofrendo com esse problema. A moção de repúdio recebeu apoio unânime do plenário.
Mas antes da votação, vários parlamentares comentaram a necessidade de manifestar contrariedade à decisão da empresa de permanecer em silêncio. Pelo Brasil afora, são em torno de 15 mil obras que ficaram pela metade, onde empresas contrataram e levaram dinheiro. São 10,8 bilhões de reais jogados no ralo, que empresas levaram e não entregaram o serviço contratado, não entregaram o serviço à população como prometido, mas levaram. E não levaram só dinheiro, porque às vezes as pessoas falam dinheiro público como se isso fosse uma moeda diferente, como se fosse uma moeda especial. Não, é o mesmo dinheiro que eu tenho no bolso ou que não tenho, que você tem ou não tem, que lhe falta para comprar o gás, para comprar o leite, para comprar o arroz, o feijão, o frango. É esse, dinheiro público é esse. Então, na prática, o que essas empresas estão levando, vereadora Regina, é sangue, é suor, é lágrima, é sofrimento de muitas pessoas, de muita gente. Tenho acompanhado, desde que ingressei no município, várias empresas terceirizadas, que elas dão falência, trocam de nome, deixam os seus trabalhadores na mão, sem receber, e voltam a lançar aí, a estar fazendo, colocando a sua empresa à disposição para fazer serviços para o município. Mas e volta a acontecer a mesma coisa. Daqui a pouco esta, gringo, ela dá falência, abre com outro nome e vem aqui e, de novo, mais uma vez, pode participar de um chamamento público. Então, acho que a Casa Legislativa tem por obrigação pensar que a gente possa estar melhorando as nossas leis do município de Passo Fundo para que isso não aconteça. O nosso executivo tem que dar um jeito nisso aí. Não podemos deixar lá aberto. Se é questão jurídica agora que tem que ir para a justiça, vamos ingressar na justiça. Mas nós temos que, o quanto mais rápido possível, ir lá e botar essas grades. Chega de se arrastar. Sabemos que tem as questões jurídicas, os trâmites, mas tem que ser solucionado esse problema no bairro Záquia, que é essas grades nas bocas de lobo que foram feitas nessa obra. É tão difícil de arrumar o dinheiro, é tão difícil de arrumar o recurso. Acontece todos os processos. Foi uma guerra para a gente ter conseguido fazer essas duas etapas no bairro José Alexandre Záquia da canalização. Aí vem uma empresa e faz mal feita. É uma barbaridade, né? Mas vamos torcer agora para que seja solucionado esse problema aí. Não teria que ser necessária essa moção, professor Gringo. Isso teria que ter sido fiscalizado por quem é de obrigação. Como receber uma obra nesse estado? E não me diga que na hora da entrega ela estava boa, porque o que a gente vê aqui é que esses danos não aconteceram agora, não é da noite para o dia. Precisamos fiscalizar antes. Não podemos deixar isso acontecer colocando em risco a vida de uma criança que pode cair dentro de um bueiro daqueles. Não podemos receber uma obra nesse estado. Gil Krug está satisfeito com o resultado das parcerias firmadas junto ao Congresso Nacional e à Assembleia Legislativa. A partir delas, o vereador conseguiu a liberação de R$ 350 mil reais em recursos para Passo Fundo. Primeiramente, fomos no gaúcho da geral, no deputado Juliano, que qual destinou 100 mil para o Hospital da Cidade, pois os hospitais, sabemos, devido à pandemia, vem enfrentando uma forte crise financeira. Então é de extrema importância. O mesmo mandou 100 mil para o Hospital de Clínicas, onde efetuamos a entrega do ofício e esse repasse já foi consolidado. Outra importante verba, buscamos junto a Brasília, com o deputado Derlei de Mão de Deus. O deputado federal do Rio Grande do Sul sempre olhou por Passo Fundo e mais uma vez veio mostrando o seu comprometimento com a nossa cidade. O mesmo destinou 250 mil para o Hospital Municipal, para o auxílio na conclusão da ampliação do Hospital Municipal, onde é uma das reformas mais importantes que vem no município, esperando a conclusão, pois irá com certeza desafogar os nossos outros dois hospitais, onde estão sempre lotados devido à demanda dos municípios da região qual se dirigem para cá.
E a seguir, Comitê Popular por Saúde, Democracia e Direitos Humanos cobra do município medidas mais rígidas para conter o avanço da pandemia. O Ministério da Saúde, por meio do SUS, está realizando a PrevCov em 274 municípios do país. Uma das maiores pesquisas sobre Covid-19 do mundo. Esse estudo vai gerar um mapa detalhado da transmissão e comportamento da Covid-19 no Brasil. E também irá ajudar a aperfeiçoar as ações de combate e prevenção da doença e de possíveis outras ameaças virais. A PrevCov vai funcionar assim. Primeiro, as pessoas das residências selecionadas recebem um contato por SMS ou WhatsApp. Depois, uma ligação telefônica para confirmar os dados e perguntar quantos e quais moradores aceitam participar. Importante, os menores de 18 anos só podem participar da PrevCov com autorização de pais ou responsáveis. Após as confirmações, o agendamento é feito na hora. No dia da visita, um profissional de saúde identificado e treinado para seguir os protocolos de segurança irá coletar uma pequena amostra de sangue de todos os moradores da residência que forem participar, um procedimento sem risco à saúde. Vale lembrar que os dados são sigilosos e a colaboração de todos pode ajudar a salvar muitas vidas. Em caso de dúvidas, ligue 136. Contra a Covid-19, o Brasil conta com todos nós. Ministério da Saúde, Governo Federal. Olá, gente querida, você que está saindo dar uma voltinha com a sua esposa, com o seu marido, com o seu cachorro. Não esqueça de usar a máscara e evite chegar onde tem muita aglomeração, né, gente? Vamos se cuidar, porque ainda não terminou a pandemia. Ainda precisa tomar cuidado. Você que já fez a vacina, uma dose, duas doses, continue usando máscara para proteger os outros e a si mesmo. É ou não é, gente bonita? Na semana passada, mostramos que o Conselho Municipal da Saúde sugeriu a adoção de um lockdown por 2 semanas em Passo Fundo. Agora, o Comitê Popular por Saúde, Democracia e Direitos Humanos emitiu uma nota demonstrando preocupação com o avanço da pandemia. Há mais de ano já estamos presentes na comunidade, fazendo campanhas, fazendo alertas, emitindo opinião, enfim. Fizemos, inclusive, uma proposta de um plano popular que apresentamos às autoridades, inclusive ao Poder Executivo, com sugestões de ações. Nos propusemos e realizamos campanhas educativas junto às comunidades, reunimos as lideranças, fizemos debates, enfim. Fizemos várias ações no sentido de sensibilizar a comunidade e, sobretudo, sensibilizar as autoridades sobre a necessidade de tomar as medidas que são as mais necessárias, as adequadas, na proporção que precisam ser tomadas em cada momento. Nas últimas semanas, estamos cada vez mais preocupados porque as próprias autoridades, como o prefeito municipal, por exemplo, dizem em decreto que a situação está muito grave, mas quando se olha as medidas que são tomadas para o seu enfrentamento, ficamos assim muito preocupados, porque parece que elas ainda estão muito aquém daquilo que precisaria ser feito. Já estamos com quase 600 mortes em Passo Fundo, no Brasil são mais de 500 mil, e já sabemos, todas e todos, que muitas dessas mortes poderiam ter sido evitadas se tivessem sido tomadas medidas adequadas pelas autoridades. É inaceitável que uma morte que seja venha em decorrência da negligência, do abandono ou da falta da devida e necessária atenção. Por isso denunciamos aos espaços internacionais de responsabilidade e denunciamos também em nosso país como não queremos, não aceitamos, não admitimos que sigam essas posições irresponsáveis. Não basta aceitar, não basta admitir a gravidade. As autoridades, por obrigação, por responsabilidade, devem tomar as medidas que precisam ser tomadas. E não dá para, de novo, dizer que as medidas que forem tomadas não podem gerar impacto na economia. Evidente que há impacto na economia, mas também já sabemos a essa altura, por exemplo, de vários lugares do mundo, que a economia só pode ser retomada
se enfrentarmos com profundidade e qualidade a pandemia. Então, uma coisa não é o contrário da outra, e nem é avessa à outra. O que precisamos são as medidas que são necessárias, efetivamente, para conter o agravamento, conter a grande contaminação, até porque ainda estamos longe de ter testagem em volume necessário, estamos longe de uma cobertura vacinal que seja de fato protetiva. Reconhecemos os avanços, sim, mas eles ainda são pequenos, temos ainda um caminho longo até chegarmos às condições de imunização. Então, mais uma vez, o Comitê Popular por Saúde, Democracia e Direitos apela às autoridades públicas, todas elas, o Poder Executivo, o Poder Legislativo, o Ministério Público, a Defensoria, o Poder Judiciário, enfim, todas as autoridades que pensem e, acima de tudo, promovam ações concretas na medida do que é necessário. Não queremos justificativas, não queremos desculpas, não queremos meias medidas. Precisamos daquelas medidas que são as mais adequadas. Não se pode conter o avanço do vírus apenas fechando locais públicos nos finais de semana e mantendo unidades comerciais que têm flagrante imensa aglomeração nos mesmos finais de semana abertos. Não precisaríamos fechar necessariamente tudo o tempo inteiro, mas poderíamos avançar em criação de condições para que a circulação fosse menor e para que efetivamente pudéssemos voltar a ter condições de contenção dessa disseminação. É muito importante que todos fiquemos atentos a isso, e nós do comitê seguiremos atentos, porque essa foi a tarefa e a incumbência que nos demos como sociedade civil. O secretário estadual de Segurança Pública e vice-governador Ranolfo Vieira Júnior divulgou um levantamento da arrecadação do Programa de Incentivo ao Aparelhamento da Segurança Pública. A iniciativa superou a marca de R$ 35 milhões de reais, obtidos através de compensações de ICMS de empresas participantes. Somente no mês de maio passado, agora, foram 4 milhões de reais. Isso nos possibilitou a aquisição de mais de 100 viaturas para as nossas forças de segurança pública, bem como o reaparelhamento de todas as áreas, tecnologia, armamentos, EPIs, etc. Então, não tenho dúvida da importância deste projeto para a segurança pública do nosso estado. Ainda é importante ressaltar que 10% desse valor é arrecadado para a prevenção, o que possibilitou que nós lançássemos aí, por exemplo, dois projetos importantes, né, de prevenção, um que tem a denominação de xadrez nas escolas, visando exatamente criar um raciocínio lógico naqueles que estão ingressando na educação, na sua formação. E também um outro destino da prevenção, o que nós denominamos de OSPA social. Quero aproveitar esse momento para agradecer aos entes privados, aos empresários que compensaram esse 5% do ICMS que tinham a arrecadar, apontando esses projetos da segurança pública. Isso é relevante, é importante e é dessa forma que nós vamos conseguir reequipar as nossas forças de segurança pública, Brigada Militar, Polícia Civil, Corpo de Bombeiros Militar, Instituto Geral de Perícias, prestando sempre um melhor serviço à sociedade gaúcha. O Jornal da Câmara desta terça-feira fica por aqui. Muito obrigada pela sua companhia e uma ótima noite.